Fala, Lecas. E aí, bom dia. Bom dia. Boa madrugada, cara. Uma boa madrugada. Ô! A gente pegou a LGM aqui, que é aquela guilda cheia de. De bote? Não, não. Cheia de trap rally. Fazendo aqui outra coisa também. Essa é a RXR que você tá falando? Não, LGM ali. A RXR eu nem sei da qual é. E essa D30 aqui? Vou tentar ter 1400. Ah, então... Galera, agora a gente tem parceria com a Coda Shop. Então, se você quer comprar via boleto, um pacote, alguma coisa assim, é só você acessar o site que está na descrição e escolher qual jogo você quer comprar. Por exemplo, Lost Mobile, é só você clicar aqui no jogo, colocar o seu ID GG que você consegue lá no jogo e colocar também quantos diamantes você quer comprar e pagar aqui na opção de boletos. Quer ver, ó? Você liga. Ó, tá conta como tá, ó. Peraí, deixa eu ver, peraí, deixa eu abrir a live. Tá Celular. tomando a rali ali, ó, já. Quem tá tomando rali? O papaculo. A DMT tá no teu reino, hein? Ah, é a DMT Eu aqui, sou né? ele. Aí sim, Cazu. Aí você tá entendendo de cores, Cazu. Aí sim, meu garoto. Eita, pauleira perdeu, cara, pra LMG aí, ó. Peia, SGU. Socorro. Deixa eu ver. Nós Deixa eu ver. perdemos. Falando, pô. Essa MG tem uns Hã? carinha brabo. É mais. E o cara foi barão, hein? Hum? Olha a guilda dessa LGM aí, ó, pra você ver. Não tem nenhum com poder alto. Todo mundo fica com poder baixo, com set legal e com alguns, Pra poder migrar, né? pra poder migrar. E tipo, todo mundo tem que ficar com posição de tropa legal e tudo mais, não é? Pô, olha os reinos que eles já passaram, bicho. Sim? Tá, pô. Foi. Vai Ah, ele depender do veio pro teu meu ponto de lado vista, ainda, dois foi? cards. Safado. Foi. Ué, ah, tá. Mano, são duas. Pense aí que são duas contas top na mesma guilda. Safada, será que você vai lavar na minha cara? Detonei, tá adiante ainda. Vou esperar a hora que sair, valeu. Deixa eu ver se vai botar o. Ah, ele botou de saudade de map aqui já, não adianta. É, já tenho, tá vendo? Aqui estamos abrindo a única. É. Bom, aqui do jeito que esse brother tá, ele tá com um M, um M meio e um M. Aqui ele tá com 2M meio, só que o 7 dele é um Mas desgraçado. o Malang abriu full inf nele. Então. Ah, ele demorou muito pra poder tapetar esse rally. Não, demorou muito pra tapetar esse rally. Muito mesmo. Que é isso? Aí não, pô. O cara voltou o líder dele ainda, o castelo. Slow total. Tá
ouvindo aí? Tô. Caiu. Agora ela perdeu o líder, o cara deve ter deixado acampamento em algum lugar aí. Nossa, mano, tá travando tudo aqui. Acho que pegou o líder desse cara aí, viu? Ah, Não. Mandou 100. Não, porque eu não consigo. Porra. Big Power? Hã? Olha, tomou outra pancada, ó. O biscoito. Tem tapete aqui. Eu não consigo entrar aí, Cabidele, porque eu migrei com minha Big Power depois que fechou essa porra. Aí eu não consigo entrar. Aliás, eu não consigo deixar meu banco do teu lado. Aqui na guilda eu posso até te colocar, o problema é, tu não consegue mudar de lá pra cá. Olha lá, boa, X. Não, aqui a gente ia defender aí. Isso aqui, tranquilo. Desse aí a gente defende tranquilo. Cara, deixa eu ver se o... Tomou a pancada em cima lá. Eita. É, agora ele tá fazendo mais graça, né? Quando tava pegando o biscoito, tava como? Sorrindo e mandando carinha. Só porque o biscoitinho ali tá... Você vê que o biscoitinho tá com 7 ou 4 também. Olha lá, agora é essa D3 aí, ó. Olha lá. D3 e RXX. Era pra gente sair agora em cima desses dois aí. Oh, Esse jogo, né? Aí, tá bom. Aí, pô, eu vou relocar lá agora. Olha isso, véi. Pera aí, eu tô abrindo a Twitch aqui, ó. Whatever, vai. Tanto faz. Parabéns, Caso virou. Pode falar, Paulinho. Agora eu posso. O Matheus virou um acampamento, velho. Todo mundo virou um acampamento agora, velho. Tanto faz, Paulinho. Vou jogar assim que é mais leve. Vamos. Paulinho, troca. Paulinho, a hora que o Big falar, você reloca que ele vai pular aí no teu lugar aí. Isso. Okay. Pode. Peraí, deixa eu botar só uma de sondagem antes. Pronto, pode já pular. Já tô aqui preparado. Posso? Pode. 1, 2, 3. Ok. Não! Filha de uma égua! Deixa eu ver. Ataca esse cara aí. Porra. Pode atacar esse cara aí. Peraí, calma. Eu mesmo ataco. Ataca você, pô. Quer que eu ataque ele? Não, ataca aqui de cima. Eu mando aqui daqui o ataque nele. Eu não consigo clicar aqui enquanto você tá aqui, ó. Yomi já queimou. Já, vai. Já foi, já. Boa. É que eu não consigo clicar enquanto tá a animação. Eu virei uma skin de castelo, viado. Cadê a Mango? Ah, eu acho que eu atualizei o jogo, ó. Tá. Quanto essa skin custa? Não sei, tem que perguntar pra IGG, viu? Quer com o What? Mimi. A Mimi não, Mango, sorry. Deixa eu olhar alguma coisa, Big. Deixa eu checar alguma coisa. Gathering. Pora Mateus.
Ah, ninguém fala nada agora. Cadê o Paulinho? Paulinho tá aí ainda? Deixa eu ver. Não, eu tenho que atacar a sola aqui, porra. Hã? Eu tenho que atacar a sola aqui, mas atacar que porra que eu não sei que diabo que tá a formação aqui. Ah, é com Fucado mesmo. Não, não. Daí uma formação, porra. Foi mim que fez. O Júnior tá lá, vai perder o líder pro Júnior. Pera aí, pera... não, aqui não consigo não, tancar. Deixa eu ver. O cara vai bater em você, Big. Calma. Volta, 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 Big, volta, Big. Calma, que aqui eu tanco, aqui eu tanco. Aqui eu ganho. Aqui não. Nossa, voltou pouco. Ih, Matheus, foi mal. Nossa, Matheus, foi mal. Esse aqui caminhou pouco, Matheus. Mas ó, ó, eu ganhei a primeira batida, a segunda não. Cadê a enfermaria do Matheus? Papai, não tem enfermaria! Ai, foi mal, Matheus. Depois manda recurso. Foi mal, Matheus. Mano! Como é que o Matheus não tem um misto nessa porra? Faz aí agora, porra. Entra lá e edita batalhão, cara. Caralho! Matheus, não tem um misto, porra! Mas caceta, hein? Quanto acha, pessoal? Ah, porra! Agora vai ser um cara aqui. Faz aí misto aí, porra. Não tem enfermaria, Big. Pode fuder. Sondou lá pra ver o que, que tem lá, Big? Tô tentando. Pera, depois eu entro na sua guild e mando pra você. Assim, depois a gente acerta aí, Erika. Pode ficar tranquilo. É o cabo dela. Mano, cadê a porra do set aqui, véi? Bust Go Rally. Don't need. Wait. Paris now change. Mano, olha a bagaceira que eu tô fazendo nesse. Mano. O que era pra ser um negócio tranquilo, foi mal, Matheus. Don't worry. Aba. Have a little bit. Gonna be alright. Velocidade. O peitoral. Peitoral do campeão. Tem lugar aí embaixo, hein? Puxa ela, por favor, aí, Kazu, se possível. Beleza. Ok. Mano, eu quase perdi esse batido de focava no funinho, viado. Você não tá entendendo. Mas eu falei pra você esperar um pouco, cara. Porque, cara, quando você bater, você já tinha que ter reforço. Uau, tava lá em cima, não consegui. Meu Deus do céu. Manda recurso no Matheus aí ou não? Essa é a diferença do Pitch Win. Oi? Não, não, só lá na lira que tá. Aqui é a Coreia já. Eu tinha mandado fora. Ué? Biscoito, vai, Big. Vai, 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 vai. Vai, Big. Ah, foi o outro. Não vai mais, não vai mais. Foi o. Não vai, volta, volta, volta que a LGM tá lá dentro. Tá, mas não tô entendendo como é que tá ali o. A LGM tá lá dentro, ó. Quem tá indo é o Juno também dando cobertura. BR. XBR vai bater, XBR vai bater Habib. Tô vendo, tô vendo. Também vai capetar nos caras lá. Aliado batendo em aliado. Nossa senhora. Essa é a LKF aliado? Sei lá, acho que não. É coreano.
Vai, Big, vai, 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 vai. Olha pra mim se tem rádio aí. Não, não tem. A LET tá lá. Bateu a LET, né? A gente soltou, vai. Acelera, Né? acelera. Acelera, acelera. Quem é que tá lá? Hã? Quem é que tá lá? Eita, nem sei que eu mandei Você tem que me T2. Vê falar se eu aí. mandei T2. Vê se eu mandei T2. Ah, Consigo ver. porra. O quê? Se alguém me tirou. A SGU. A SGU tirou você? Porra! Por que que a SGU tirou você? Não sei. Ué? Não era para fazer isso, não? O Regan peça MD, não sei o que, ele tá perto, vai bater por cima. O Gene. Gene pegou, mano, o Gene pegou o terceiro ainda, velho. Sim, porque ele ficou no começo um tempão, né? O Até onde pode erro é. chegar. Hã? O erro é mesmo. Esse tempinho que ele pegou agora aí. Olha, mandaram um ceifador aqui no menino aqui.